Caiambu. O quê? Vai ter acambá. ว่าเริ่มไม่หอกปาดทำไมคิดเรื่องว่าคริสเต้พร้อมง่ายไปตานาวามิโตพร้อมก็มาดูวันนี้จะนำมิโตพร้อมนายเอามาอย่างขโมยTeu nome de branco? Henrique. A casa de apoio, o meu Henrique tá doente. Você já fez seu tratamento, você já tá bom. Nare, qua krum krum, me monei dar maio kri nare. Nare. Embora eu tenha na minha parte com o plato, eu não me crame, para não ser o gachame, papá. Para estar na barra, né? Só morrer na roubita.